Li ha hirak ne hatu si presidente Repubblica José Ramos-Horta relaciona a investimento ba setor produtivo e a governação nebe uja orçamento geral estado, o di beneficia povo. José Ramos-Horta hateten, governo fong nebe se assume ni a responsabilidade a governo da Siané tem que for prioridade ba assunto recuperação econômica, tamba assunto importante ba nação e da ni a desenvolvimento ba oin. Governo líder tem que tudo, via matene, via visão, ruensa, halibur, todo, para o governo forte, parlamento nesse unido, para vai né, bele, axoi de bagunho, serviço tornam los. Serviço tornam los para recuperação econômica. E la vele, está noin para gastar de tosse, gastar osso, tem que ir retorno, tem que ir produtivo. José Ramos-Horta afirma precisa investir para que a produtividade, recurso humano e futuro. Claro, o Adbalo investe, a bela Ierune, para o retorno imediato, também a OS, Bafan, Sassan, Caseira, investimento para a juventude, investimento para a Costa Guanzira, investimento bom, deve retorno, se é bom para o futuro, quando será a barriga, deve saúde dia, lavar na vestura, o resultado também é saúde dia. Depois vai à universidade, você sai, o resultado dia. Até significa investimento para o futuro, mas né? E a mandato oitavo governo constitucional, programa de distribuição cesta básica, nebe introduz e atinam rimun rua, rua nulu resin rua, gasta orçamento tocon hito nulu resin, no fase da rua co orçamento tocon wal nulu, o objetivo atu recupera a economia ba povo nemoris, mai bi realidade hatudu to oras ne povo continua halerik ba ekonomi railaran. Nunemos antes ne governo Timor Leste li husi, ministro finanças deklara, estado Timor Leste se asoru krisi ekonomia, tamala iha receita alternativu, o di substitui fundo petrolífero ba kofre estado. Tuir dadu susi ministeru finanças orsamentu fundo petrolífero, ne beda daun ne iha hamutuk bilion sanul resing hitu. Jomos Kudias, Bimines Menes, GMN.